Ufa! Nossa, que dia quente, Morphle! Vamos tomar um sorvete! Ah! Sorvete! Uou! O que é isso? Esse é meu novo pet mágico! Ele ama o frio! Isso não é um pet mágico, papai! Isso é um pinguim! Quê? Ah, é por isso que ele não parecia ter qualquer poder mágico. A gente devia levar ele ao Polo Sul! Morphle! Morphe em um balão de ar quente! Eu não acredito que eu pensei que o coitado do pinguim era um pet mágico. Obrigado por ajudar, Mila e Morphle. Eu já achei um novo pet para a loja de pets mágicos. Dessa vez tenho certeza que eu acertei.